Coitadinho dos bichos e tal, então, é pá, isto é uma atividade singente, que é aquilo que o caçador que vive no campo gosta. Como têm estado agora a ir embora, não vão procriar, porque são animais que é a raça nas patrulhas, são nossos patos selvagens. Eles são aqui num santuário, são um santuário. Entram e criam a sua amizade ali dentro, onde eles vão comer. E para comer, vão lá dentro os cereais, a carne não gosta lá dentro, é o trigo unido. Aqui fora é tomates, desperdícios, os patos vivem aqui em plena liberdade. Agora onde é que há aqui o mal-estar, o mal-estar animal? Numas condições dessas, é que está a ver, eles levantam com uma ligeireza. Quantas lagoas é que são? É, porque são 20 hectares de água que está aqui. Espelho, espelho. Tivemos aqui a gripe aviária, foi aqui. Quando abriram notícia, quando eram vocês novos? Estamos a falar há 15 anos. Estamos a falar aqui. E as perdizes, é a mesma coisa, mas parou tudo. Parou. O Espanha nunca deixaram de caçar, o grande problema de Espanha, nunca deixaram de caçar e de pescar, nunca deixaram. O grande problema é que eles não passavam de comunidade para comunidade. Da Extremadura para a Andaluzia, da Andaluzia para Castilho e Leão, Castilho para La Mancha, para Catalunha. Mas isso é tudo, isto é ali em setembro, outubro, nesta altura, uma amiga tem aqui, por cima da cabeça, 50 mil patos. 50 mil patos agora. Perdido. Eu, graças a Deus, fechava a porta. Agora, por amor de Deus, não é? E no concelho, é a influência que tem.